Com a última vaga nos playoffs em disputa, a Académica recebeu o Belenenses para um importante encontro da 20ª e última jornada da fase regular da Divisão de Honra. A equipa da casa entrou melhor em campo, com esta penalidade de Manuel Queiroz a abrir o marcador. Os visitantes responderam e, a partir de um rec nos últimos metros da Académica, fizeram o primeiro ensaio. Uma jogada em que Manuel Costa combina com o ASA Miguel Fernandes, o marcador destes 5 pontos. Na conversão, o médio de abertura belenense fez facilmente o 7 a 3. Até final da primeira parte, apesar dos ataques da formação da casa, obrigada a vencer para ir à fase final, o marcador manter-se inalterado. Foi, portanto, sem surpresa que a Académica atacou mais na segunda parte, tendo sido a primeira a marcar quando uma excelente jogada dos três quartos pretos terminou com um ataque e ensaio de Tomás Pinto, obtido debaixo dos postes. A boa conversão de Manuel Queiroz deixava o resultado em 10-7. O número 8 azul e branco, Sebastião Cunha, com esta jogada criada após passe de Bruno Nifo, fez o segundo ensaio do Belenenses, isolando-se após ultrapassar a defesa do 15 de Coimbra. Manuel Costa, com este pontapé de conversão, pôs a sua equipa a vencer por 14 a 10. A liderança do desfalcado conjunto do Restelo aumentaria ainda mais quando Sebastião Cunha, evitando uma placagem e com um pontapé rasteiro, isolou o jovem defesa Tomás Macedo, que, correndo até à ponta, marcou o terceiro ensaio do Belém. Perante um difícil pontapé de conversão, Manuel Costa chutou ao vale com força, mas sem a direção necessária para dar mais 2 pontos à sua equipa. A Académica, sem desistir do seu objetivo, voltaria a atacar. E desta feita, circulando a bola rapidamente até à ponta, seria de novo Tomás Pinto a marcar, correndo por entre 2 jogadores adversários. Manuel Queiroz, com os 2 pontos da conversão, punha o resultado em 17-14. A reviravolta no marcador confirmou-se quando o pilar Ricardo Gonçalves, perante 2 placadores, forçou a entrada na área de validação dos lisboetas, para gáudio dos espectadores no Estádio Universitário de Coimbra. Manuel Queiroz manteve um registro perfeito no que a conversões diz respeito, fazendo aqui o 23º e 24º pontos da Académica. O Belenenses continuaria a criar perigo, mas, após este ataque de Sebastião Cunha que termina com um avan, o jogo chegaria ao fim, e a Académica, com a vitória e a derrota do Cascais, celebrava a passagem à fase final da Divisão de Honra, jogando na primeira ronda dos playoffs nas Olaias com o técnico, enquanto o Belenenses se deslocará à Tapada para defrontar a Agronomia.